Cara, puxa vida. Aí, gurizada, não ficou. Estão muito manhosas, traíra, e difícil de achar elas. Não ficou na cacuna. Tá difícil de ter outra chance. Bem difícil a pescaria. Muito baixo, gurizada, aí, ó. Lander açude, ó. O peixe tá na sobrevivência, manhoso. Saiu uma, gurizada. Aí, cara. Aí, gurizada. Ah, uma brutinha aí, gurizada. Fisgadinha. Bem, nossa. Bem fisgado. Aí, gurizada. Pequenininha, mas é nossa, né, gurizada? E dificuldade essa pescaria, gurizada. Bem no cantinho. Já tinha perdido algumas. Umas estão batendo e espantando, tipo a isca. E duas bateu e eu não consegui pegar. Mas essa aí saiu aí pra alegria do pescador. Que show, cara. Que show. Vou tirar uma foto com ela. Essa merece uma foto, gurizada. Merece uma foto pela dificuldade que tá a pescaria. Aí, gurizada, a brutinha pega aí. Bem difícil a pescaria, mas sempre sai uma. Vai simbora. Vai simbora. Vai simbora.
Saiu nervosa depois que conseguiu ir pra vida. Vamos ver se sai mais alguma aí, gurizada. A gente mostra pra vocês. Aí, gurizada! Que fisgada! Que fisgada, gurizada! Que fisgada, cara! Barbaridade! Essa pagou pelas outras perdidas. Olha aí a fisgada! Atravessei o osso da cabeça dela. Aí, gurizada, que show, cara, que show. Me desculpe, trairinha, mas tu pagou pelas outras que eu perdi. Essa pagou, gurizada, pelas outras que eu perdi. Quando eu deixei ela levar um pouquinho, chamei nos ferros. Pra vida. E tá nervosa. Simbora! Acompanha nós aí, gurizada! Temos aí peleando com elas aí no meio dessa seca, velha brava, ó. Uma ou outra sempre sai. Valeu! Aí, gurizada, mais um. Aí, gurizada. Aí, gurizada. Aí, gurizada. Recolhimento super lento, gurizada, da cacuna. Sem lastreada ainda. Só com a... Vou machucar ainda aqui. Deixa eu pegar bem, ó. Aí. Aí, gurizada, ó. Trairinha bonita, ó. Aí, ó, cacuna entrou na mente dela. Recolhimento, gurizada, bem lentinho. Que bonito essa traíra, bem pintadinha. Recolhimento bem lentinho, gurizada, quase parando. E olha aí, ó, tô sem lastro no anzol. Vou largar essa bonita aqui. Mandar pra vida essa bonita. Já deu alegria pro pescador. Pescaria não tava fácil de achar elas. Achei o trabalho, gurizada. Trabalhando a cacuna bem lentinho. Bem lentinho, sem lastre ainda, né? Foi-se embora. Lá vai ela.
Vai se embora. Vou atrás demais. Bem lentinho o trabalho, gurizada. Ih, gurizada, mais uma, gurizada. Bem lentinho o recolhimento, ó. Aí que tá. Que show, cara. Que show. Deixa eu ver se tá gravando. Tá gravando. Eu vinha falando, gurizada, recolhimento bem lentinho, gurizada. E eu entrei na mente dela. Eu vi que deu um movimento ali, eu confiei que era atrair. Aí, ó. Isso aí já é maiorzinha. Vamos ver. Bem fisgado. Uhum. Tá solto aí, gurizada, ó. Tô usando a Kakuna. Esse aqui é um 5/0, gurizada. O bom é o 6. Mas foi o que eu tinha na hora ali. E tá tendo resultado aí. Aí, bonita atrair. Tirar uma foto com ela e... vamos liberar. Aí. Ela merece um shorts, né, gurizada? Fazer um shorts. Aí a bruta, gurizada. Mais uma para alegria do pescador, hein? Uma dificuldade a pescaria com essa seca, olha, né? Tô dentro do... onde era a taipa do açude, eu tô dentro do açude, ó. E tô achando elas no recolhimento bem lentinho da Kakuna. Isso que é escura, gurizada, sem lastreado. Simbora, bruta. Aí, gurizada. Saiu mais uma aí, gurizada. Ah, brabinha. Tá gravando. Que show, cara. Que show, cara. Aí, bonita. Mais uma, gurizada. Bem fisgadinha no canivete. Que show, gurizada. Que show, cara, pescaria. Bah, pescaria que era pra ser difícil. E é difícil, né? Um recolhimento bem lentinho, hein? Tá saindo. Aí, gurizada, na caída. Aê, bonita. Peguei na caída da isca. Na caída da isca. Mas estavam tão braba de pegar vocês que agora até na caída da isca já estamos pegando. Aê, gurizada. Aí a Kakuna, ó. Charutada.
Hoje tá gravando. Ah, tá gravando, cara. Aí, gurizada, ó. Que show. Trairinha. Difícil de achar ela. Depois que eu peguei a manha dela, só. Tô pegando com a cacuna. Sem lastro. Perdi a minha preta pra elas. Daí agora botei essa corzinha aqui, tá saindo também. Olha aí que bonito. Essa trairinha aí, gurizada. Essa trairinha aí eu vou me despedindo aí do vídeo aí. Obrigado aí, gurizada. Quem acompanhou até aqui. Eu agradeço a todos aí que tenham nos acompanhado aí. E vai pra vida! Pra vida, bro! Pra vida! Yahoo! Ali saiu outra. Vou fazer a voltinha aqui, dando uns arremessos. Mas a princípio é isso aí, gurizada. Tava bem difícil a pescaria, tava até meio desanimado. De uma hora pra outra aí comecei a achar elas e a pegar aí. Bah, deu um ânimo na pescaria. Show de bola. Pra casa feliz da vida. Valeu! Valeu, gurizada. Tava dizendo, né? Tava até triste da vida aí que não tava pegando peixe, né, cara? Difícil o trabalho pra pegar ele. Olha onde era o açude, gurizada. Olha onde eu tô pescando dele. Secou o açude. Secou. E as que ficaram aí, ficaram, mas muito manhosas traíras. Agradeço aí, gurizada. Obrigado aí quem tem acompanhado nós aí. É, fiquem conosco aí no, assistindo os vídeos, curtindo, compartilhando aí. Isso aí ajuda bastante aí. Estamos chegando nos 1.000 inscritos aí, gurizada. Muito obrigado aí a todos que nos acompanham aí. E os que estão chegando agora aí, sejam bem-vindos aí. Em breve aí, vamos estar chegando nos 1.000 aí. Vamos estar sempre fazendo um conteúdo aí de pescaria. O que eu puder passar que eu sei para vocês, vou passar. E quero aprender muito com vocês também, que isso aí é uma troca, né, gurizada? O cara faz muita amizade aí nessa pesca esportiva aí. E o cara aprende bastante. E pode passar alguma coisa que o cara sabe pra gurizada. Valeu? Abraço!